Cada vez mais cachorro aqui em casa tem, mais o manejo tem que ser mais cuidadoso. Aqui mesmo a cachorra tá ali no canil, mas ela tá doidinha para poder sair, porque ela é uma cachorra adulta, é uma cachorra que já veio pra cá já grande, e a gente tem que tomar cuidado em relação a isso. Por ela veio pra casa pra ser doada, né? Eu até falei pro pessoal que ela não tava mais disponível pra doação, porque primeiro eu tenho que testar o animal, eu tenho que ficar um bom tempo com o animal. Quando o animal vem pra cá, eu já falo, por exemplo, o cachorro tá pra doação, infelizmente aparece bastante gente querendo. Então, tipo assim, a gente não testou o animal, a gente não sabe como que é o animal. Então, através disso, infelizmente, pode ocasionar que o cão tem certos gatilhos que a gente não sabe. E através desses gatilhos podem ter problemas, né? Infelizmente, o cachorro pode acabar querendo brigar com outro, o cachorro pode destruir as coisas, o cachorro pode até morder alguém. Então, primeiro a gente fica com o animal durante um período de tempo para poder estar testando o animal, para poder ver como que é realmente ali o comportamento daquele cão para evitar problemas, entendeu? Por isso que a gente testa o animal durante bastante tempo. Isso pouca gente faz, viu, gente? Hoje em dia a gente vê muitas pessoas, às vezes pega cachorro, fica um tempinho e já doa, mas não testa o animal. Tem cachorro que às vezes é manso pra caramba, mas com a gente. Já com outros animais, não são tão mansos. E outra coisa também que eu gostaria de falar com vocês aqui, uma observação. Larica, não sei se vocês estão observando, repara se ela vai coçar. Repara, fica reparando. Vocês repararam que ela tá aí atrás já tem um tempão, né? Ela não tá coçando. Vocês repararam? Olha lá. Sabe o que que Larica tá fazendo, gente? Ela não tá com pulga, não tá com carrapato. Não tá com nenhuma ferida, nem nada. Eu observei uma coisa. Se eu, por exemplo, notar que ela tá coçando, muitas vezes eu parava tudo que tava fazendo para poder ver o que que é que tá acontecendo. Olhar o pelo dela, olhar a barriga dela. Aí eu fazia um cafuné nela e ela ficava andando, né? Só que ela prestou atenção que quando ela coça, eu dou carinho. Então automaticamente meio que ela tá fazendo isso justamente para ganhar carinho. Vocês acreditam numa coisa dessa? Aí eu fiquei observando agora, durante alguns dias, e lembrei na época que ela ficava mancando. Ela ficava mancando, simulando que tava mancando pra poder ganhar carinho. Olha lá pra você ver, olha aí. Vocês podem olhar alguns vídeos aí, né, que toda hora ela ficava coçando. Por quê? Porque ela via que eu tava próximo. Agora, quer ver ela começar a coçar? Quer ver? Vou ficar olhando pra ela. Ela, agora que ela tá ali, intertida ali, mas ela, se eu olhar pra ela, ou então ficar ali de bobeira, dá pra lá e pra cá mexer, ela fica olhando pra mim. Aí ela olha pra mim e fica coçando. Ou seja, porque ela tá vendo que eu tô vendo ela coçando. Aí ela sabe que eu vou lá olhar, né? Ou seja, a coceira que ela faz é pra chamar a atenção, vocês acreditam uma coisa dessa? Sabe por que eu descobri? Que eu fiquei ali um tempão olhando na questão da câmera, pra ver em relação a isso. Falei, não tem cabimento uma coisa dessa, não. Então eu peguei, observei e fui ver que ela, a questão dela querer ficar coçando é justamente pra chamar a atenção. Quando eu não tava perto, eu tava lá dentro observando na câmera, eu notei que ela não coçava. Aí eu peguei e saí aqui fora, fiquei andando aqui. Aí ela foi e começou a coçar. Falei, ah, olha só que... Aí eu peguei, não dei carinho a ela, não falei nada com ela, deixei ela coçando sozinha. Saía de perto, ela ia perto de mim e ficava coçando de novo. E eu fingia que tava nem vendo. Peguei, fui mexer no canil, mexer com os trem, ela vinha perto de mim, coçava de novo. Peguei, entrei lá pra dentro e voltei e observei de novo a câmera. Nada da cachorra coçar. Aí hoje eu tô gravando aqui pra mostrar a vocês em relação a isso, pra vocês verem como que é a situação. Tô de costa pra ela, não tô em pé ali de forma que ela tá vendo que eu estou vendo ela. Tô vendo ela através da câmera. E vocês viram aí que ela não coçou. Então de vez em quando vocês veem aí vídeo dela, eu mexendo aí, ela em pé, às vezes coçando, é justamente pra chamar a atenção. Como é que pode, né? Como é que pode? Ter cachorro tem as manhas, cara. Ter cachorro, cachorro é um bicho inteligente. Cachorro é um bicho inteligente. Mas então, gente, voltando ao assunto que eu tava falando com vocês. Olha lá, você não coça. E ó, quem tá aqui. Mocinha. Só correndo pra lá e pra cá. Então, o que eu tava falando com vocês. Os cachorros tá ali brincando. Angel tá solta. Pô, Angel tá solta. Angel tá presa.
Entende? Eu mesmo ia colocar ela ali do outro lado. Mas eu não posso colocar ela do outro lado, senão ela pode pular o muro. Igual ela já fez, já pulou o muro na casa do vizinho. E a Laika tá presa, né? E a Blanca também presa do outro lado. Então, gente, como não fazer, gente? Eu vou ter que dar um jeito pra ver pessoas boas pra poder estar adotando esses cães. Porque eles vieram pra cá pra adoção, entendeu? Então eles vieram pra cá pra adoção, eles não, elas, né? E agora chegou a fase que é pra doar, né? Ou então, o que, que a gente faz aí pra poder ficar com esses cachorros? O manejo tá bem puxado, porque tem vezes mesmo à noite que eu tenho que levantar pra poder ficar soltando cachorro. Mas prender cachorro que tá solto. Porque que a cachorra mesmo, quando ela tá no canil, ela... Cara, ela não fica quieta quando ela vê os cachorros soltos. E aí eu tenho que ir soltar ela. E ela não pode ficar solta com os cachorros. Então a gente tem que ter bastante cautela em relação a isso. Porque ela é uma cachorra que se ela soltar dali, ela pegar um cachorro e estiver solto, aí é complicado, aí é problema, né? É bem problema. Por isso que a gente tem que ficar de olho em relação a tudo isso, né? Olha quem tá aqui perto. Aí eu vou olhar pra ela agora. Olhei pra ela. Ela viu que eu tô olhando, tô observando. Vamos ver se ela vai coçar. Nem coçar, coçou. Mas daqui a pouquinho, quando eu tiver em pé aqui, por exemplo, que ela vê que eu tô em pé, ela vai coçar. Justamente pra eu poder dar carinho pra ela. Larica esperta. Teve uma época que ela ficou mancando aí, como se tivesse com a pata machucada. E toda hora que eu via ela com a pata machucada, eu dava carinho pra ela e olhava a pata. Então, tipo assim, isso é mais pra chamar atenção. Então tem que tomar até cuidado em relação a isso. Eu ia ter um vídeo mesmo, uma reportagem, em relação a um cara que gastou muito dinheiro com o cachorro, né? Porque o cara parece que quebrou, foi a perna, né? E ficou andando com o gesso, né? Aí o cachorro, vendo o cara andar com gesso, o cachorro começou a andar mancando igual o cara, né? Aí o cara levou no veterinário e tudo pra poder ver o que tinha na pata dele. Gastou bastante. Depois, no final das contas, o cachorro não tinha, era nada, né? Então tem que tomar muito cuidado em relação às vezes que o cachorro tá demonstrando ali, porque às vezes não tem nada demais, não. O cachorro é um bicho danado, né? Danado mesmo. Então eles aprendem muito fácil certas coisas, né? Eles têm a tendência de imitar ou repetir, né? O que outro ali tá fazendo, outro cachorro tá fazendo, uma pessoa às vezes tá fazendo alguma coisa, né? Olha lá as duas moças lá deitadas, só de boa. Então, essas coisas são interessantes. E em relação à questão da Blanca e da Hot, e aí? Como é que vai ser? Né? Como é que vai ser? Porque eu não posso deixar ela muito tempo no canil, que ela tem que ficar, né, revezando a questão no manejo. A Angel também não pode ficar muito tempo no canil, também tem que ficar revezando. E a Blanca tá ali do outro lado, ou do lado de lá, ali mesmo que é um lote grande, mas eu não posso ficar soltando lá direto, né? Porque tem mato lá do outro lado, e é um pouco complicado essa questão de mato. Porque pode, né, entrar um bicho uma hora lá e acabar pegando o cachorro, né? Porque era pra limpar lá, mas o rapaz mesmo que eu chamei pra limpar, infelizmente não veio, né? E eu também tô querendo ver mais pra frente, agora que não dá, agora o bicho tá pegando, né? Porque vou ter que comprar uma roçadeira, não tem jeito. Quem tiver uma roçadeira aí, vendendo, com preço barato, entra em contato com nós aí, que nós combina, que eu tô poder estar limpando o lote também, na casa de mãe, quando o mato cresce muito, né? Então, bom que eu dou uma limpada lá também, porque que negócio na enxada, menino, você tá doido, o bicho pega. E aí, vocês viram Larica coçando alguma vez? Então, aqui ó, elas estão brincando dessa forma, tem que tomar cuidado, senão acaba brigando, viu? Tem que tomar cuidado. É, e ali do lado, a Laika tá doidinha pra sair. Mas não é pra brincar, não. Ela tá doidinha pra sair, pra pegar os cachorros mesmo. Então, gente, é triste falar em relação a isso, né? Mas é uma questão que a cachorra veio aqui pra casa pra adoção. Então, bora ver uma pessoa boa, uma pessoa responsável, né? De preferência que não tem cachorro nenhum em casa, pra poder tá criando ela. Só que ela é uma cachorra que pode ser criada no canil, igual tá sendo criada, e soltar ela de boa, depois ir prendendo em canil de novo, depois solta, fazer esse manejo. Ela é uma cachorra boa para poder fazer esse tipo de manejo. Já na questão da Blanca, se ficar desse jeito, é perigoso ela entrar em depressão. Blanca, ela é uma cachorra que tem o perfil pet, e é diferente,
uma cachorra que tem perfil pet e outra cachorra que não. Porém, a Blanca, ela tem o perfil de pet agressiva. Ou seja, tipo cachorro que é mimado demais. Que quer pra ser, tipo, o único na casa. Ela tem esse perfil. Ela pode dormir dentro de casa. Ela é cachorra pra dormir em caminha, dormir no paninho, dormir na casinha. Ela é pra isso, entendeu? É uma cachorra que eu gostei muito dela, muito mesmo. Mas também qualquer coisa também vai ser pra adoção, né? Infelizmente. Porque cada vez mais cachorro eu tenho aqui com perfil assim, menos os cachorros ficam soltos, né? Porque soltos que eu falo é durante bastante período de tempo, tipo horas e horas e horas e horas. Então tem que ficar fazendo esse manejo direto, esse tipo de coisa, né? Agora a Larica não deixa a coitada da miúcha quieta. Olha lá pra você ver. Oh, yes. E o Barão tá lá no portão, tá vendo? Olhando embaixo do portão, isso aí é as motinhas que fica aí na rua, os meninos jogando bola, chama a atenção deles. E ele fica lá deitado para poder olhar debaixo do portão, né? Miúcha também muitas vezes faz isso. Ela chega ali para poder olhar debaixo do portão, levanta até a bunda para cima para poder ficar olhando debaixo do portão. Ela é muito curiosa, né? E já a Laika, né, a Rottweiler, muitas vezes ela vai perto do portão, fica olhando a greta do portão. Nunca vi ela olhando lá debaixo, não. Mas de noite, meninos, cachorra tem um latidão. Chega a estremecer o portão. O latido dela é um latido bem forte, né? E hoje, na gravação desse vídeo, já é o que? Terça-feira, né? Amanhã é quarta. É amanhã que o dono do Oz, né? O ex-dono do Oz, vai vir buscar o Oz, né? Que ele falou comigo que era 15 dias, né? Infelizmente ficou, né? Era de 15 a 20. Aí passou de 20, foi pra 30, né? Aí pediu mais alguns dias. Aí a gente tá aguardando pra vir buscar, no caso vai ser amanhã, né, que ele tinha pedido quarta-feira passada, que ia buscar nessa quarta. Ou seja, já passou bastante tempo. Então a gente vai estar aguardando aí eles vir buscar o cachorro, né? Porque também é mais uma responsabilidade. Como vocês viram mesmo, ele conseguiu abrir a grade. Agora imagina se naquela noite a Laika tá solta, né? A Rottweiler estivesse solta, né? Ou então a Índio estivesse solta. Ou então o Barão. Barão é um caso mais específico, né? Porque Barão, muitas vezes, ele não faz nada, né? Ele é bem de boa, muitas vezes, com outros cães. Já teve vários outros cachorros aí mesmo que ficou aqui em casa e Barão comportou super bem com ele. Então o Barão é um cachorro muito equilibrado, graças a Deus. É um cachorro que tem uma personalidade incomparável, porque você sabe muito bem como que Barão é, né? Barão, se for pra brigar, se for pra poder fazer uma proteção, Barão é Barão, né? Então, até outros animais já voaram aqui pra dentro de casa, né? E Barão ficou de boas asas, né? Então, com filhote, ele é super de boa, né? Então, Barão é um cachorro muito tranquilaço, cara. Muito tranquilaço. E isso é muito bom. É tanto que o Barão, quando ele tá solto aqui e a Blanca tá solta do outro lado, o Barão e a Blanca, eles ficam próximo um do outro na grade e nenhum desafia o outro. O Barão não vai pra lá ficar latindo ela e nem ela parte pra cima ali querer brigar com o Barão. Não faz isso. Então um respeita o outro com a grade. Não é solto um no outro, um perto do outro, porque também já é demais, né? Porque ele deu pra ver que dá pra ver ali que eles dois um respeita, mas se um entrar no espaço do outro, aí um pode querer cheirar o outro, pode dar cabeçada no outro, pode dar um problema, né? Aí é ruim. Então é bom ter a grade pra poder estar preservando. E a questão das grades do fundo, não tive nunca problema em ferrugem, nesses negócios, tem um pouquinho, mas nada danificou ao ponto dessas, porque essas aí, a parte que mais danificou foi a parte que pega umidade e também pega urina, né? Então por isso que depois eu vou ter que dar um jeito pra ver sobre mudar as grades pra poder dar uma certa segurança. A grade da Índio também vai ter que dar uma manutenção urgente, porque no dia que essa cachorra chegou, que ela tava solta, ela e a Índio, ela meio que se estranhou. E essa cachorra, ela deu uma cabeçada na grade. A cabeçada que ela deu na grade, porque a grade ela é feita mais pra pressão de dentro pra fora. Então o impacto de dentro pra fora não danifica a grade, né? Por isso que é uma parte por dentro e outra parte por fora. É mais pra aguentar pressão de dentro pra fora e não de fora pra dentro. E essa cachorra ela dá uma cabeçada de fora pra dentro. Infelizmente deslocou
um pouco a última grade. Ela bateu embaixo. E lá tem tipo um suporte na onde que corre. A cabeçada que ela deu deslocou. Então eu percebi que quando eu abro o portãozinho, então abro até a metade, que eu empurro para baixo, ou empurro a parte de baixo ela começa a sair do encaixe de baixo. Aí quando fecha e trava, ela fica ok. Mas quando abro um pouco, deu para ver que danificou. Então é perigoso, né, gente? Então as grades tem que dar uma manutenção rápida. Eu vou ter que ver uma pessoa aí para poder vir mexer, tem que ver quanto vai ficar esse negócio, nem como que eu vou mexer com esse trem. Então quem quiser se tornar membro do canal, dá uma força no canal, né? Ajuda a gente aí. E a questão das duas cachorras, eu vou ter que ver alguém para poder estar adotando cada uma delas, né? Mas antes eu vou conversar com os ex-donos delas, né? Não o, por exemplo, o caso mesmo da Blanca que eu peguei aqui, mas vou conversar com o rapaz que era dono dela muito tempo atrás, há muitos anos atrás, que mora em Montes Claros, né, o Natson. Vou ver com ele em relação a ela, porque talvez ele conheça alguma pessoa boa lá que vai cuidar dela bem, vai criar ela com responsabilidade. É uma cachorra que tem que ser criada como pet. Eu fico um pouco de dó porque é Blanca. Se ela ir pra casa de alguém e o cara meter ela numa corrente, ela vai entrar em depressão. Ela não é uma cachorra pra isso. O comportamento dela é tipo esses cachorros aqui, ó. Mega ultra de boa, porém com gente, com outros cães aí já é delicado. É igual a, ela é tipo a Angel, né? A Angel com gente é mega de boa, né? Mas ela tem um perfilzão pet, porém tipo a Angel, entendeu? Boa com gente, mas agressiva com outros animais. Então isso daí eu vou ter que observar bastante quem é que vai ficar com ela, tá bom? Não queria fazer isso não, mas é por segurança dos cachorros, os cães aqui em casa, e também por segurança deles, né? Porque eu quero ver os cachorros mais tempo assim, ó, mais tempo solto, mais tempo brincando. Só que quando eles ficam soltos assim, a outra ali fica estressada pra caramba, muito estressada. E a Angel tem que ficar presa. Nesse momento mesmo, a Angel ela poderia estar aqui solta correndo agora, mas ela tem que ficar presa se ela briga com os cachorros. Então tem que pegar os cachorros, prender para soltar ela, ou então soltar os cachorros ali no fundo e prender a Blanca do outro lado. Então tipo assim, vocês estão vendo como que é? Então sempre para soltar uns cães tem que prender outros. Então fica aquela questão. E Barão mesmo como dorme dentro de casa, muitas e muitas vezes, né? Aqui fora eu gosto muito de ficar observando às vezes os cachorros, deixei solto aqui durante bastante tempo. Aí eu observo na câmera, né? Ver como é que tá a situação, ver se tem ou não tem problema. E tudo isso daí influencia, né? Porque se a gente observar e ver que essa tem um comportamento estranho com o outro, aí é problema. Então comenta aí embaixo se você tem interesse, né, em relação a adotar uma dessas cachorras. Pra gente ver como vai ser a criação, pra ver se a pessoa tem capacidade ou não. Além do mais, aqui na cidade, lembrando que não temos clínica veterinária. Então qualquer problema que tem, a gente tem que levar pra Montes Claros, ou então a gente tem que chamar o veterinário aqui em casa pra poder estar examinando o cachorro, né? E uma observação. Durante esse vídeo você reparou a Larica? Quantas vezes que ela se coçou? Você reparou? Tá deitada. Comenta aí quantas vezes ela se coçou. Muito importante. E agora fico por aqui e eu vou ficar andando ali próximo e vambora ver aí, né, se ela vai coçar ou não quando eu estiver brincando ou olhando pra ela, só pra vocês terem noção. Mas é isso, mete um like, um forte abraço, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né, ter pintado a parede ali com a bomba de bater veneno, até que ficou bacana, dei a primeira mão, podia ter dado a segunda, eu acho que o trem ia ficar branquinho. Só que eu reparei que para poder dar mais certo, a bomba tinha que ter mais pressão. Então se ligasse, por exemplo, um compressor, né? Eu acho que ia funcionar muito bem, entendeu? Ligasse um compressor, ele já resolveria o problema usando aí a bomba de bater veneno. Eu acho que dá para adaptar, fazer um negócio, qualquer coisa, mas para frente só arrumar um compressor, acho que vou fazer uma bomba. Aí é bom que eu pinto sem estar precisando pintar, pintar a casa toda. Então, gente, é isso daí. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço. Mete um like. E vambora dar uma observada agora na Larica em relação àquilo que eu falei com vocês. Beleza? Olha só. Senta. Tá lá. Vocês viram ela coçando pra chamar a atenção? Tô vendo? Aí.
Ah, meu, você tá boa. É só eu olhar pra ela ou ficar perto dela. Aí, ó. Ei, menino. Falar que você que larica é danada, menino. Para aí, moça. Larica é danada. Olha lá, tá me acossando? Olha lá. É danada. Ela faz isso justamente pra te chamar a atenção. Quando ela tá sozinha, ou quando ela tá com os outros cachorros, né? Ela não fica fazendo isso. Só faz quando eu tô perto, ou então, quando eu dei carinho pra ela. Aí ela pega e começa. Oh, meu Deus do céu, gente. Senta, Barão. Barão. Senta. Tô sendo. Stay.